Bom dia, presidente. Bom dia, colegas vereadoras, colega vereador. Bom dia, o pessoal que assiste pela internet, pela rádio comunitária. Bom dia, pessoal que está assistindo no dia de hoje aqui, todos vocês. Até meu primo está ali atrás, os taxistas aí, né? Adeus, Cis, né? Frank, o restante aí. O projeto vai ser colocado daqui a pouco para as comissões. Se Deus quiser, pode contar com esse vereador que vai acompanhar. Também, presidente, dá bom dia ao pessoal que assiste todas as quartas-feiras, a meu amigo Índio do Bar, Tonharão, Leninha, Claudete e a meu amigo Célio do Mercado. Presidente, coloquei aqui umas felicitações hoje para meu amigo Flávio Pacheco, Ítalo Bruno, filho de Fátima, Gilberto Maciel, Maria Silva, né? Dora, casada com o meu amigo Zé Rico, Tiago Almeida, lá do Espírito Santo. Mês passado, Silvio César, locutor, os da semana, Joyce Carolina, a Érica Santo, Enoque Calvalcante, meu amigo Enoque da Carne, Valéria Siqueira, lá do ABF, Fabiana Macedo, minha prima, né? Prima aí do nosso primo também, né? A Reinaldo, né? Reinaldo lá do mercado, chama com ele Neguinho da Farinha, a sua filha, Ana Valência, a Socorro Teixeira, minha vizinha, que trabalha aqui na casa, a Flávio Simões, do Espírito Santo, e na segunda-feira, Edmário Barbosa, conhecido por Juca, né? Também ao colega Cid Clay, no dia de hoje, e amanhã o colega Bruno Braga. Eita, Júnior, meu vizinho, né, Júnior? Amanhã tá fazendo. Por coincidência, eu, né, você, Rinaldo, João Medeiros e você, estamos de 77, né? Todos eles aqui vamos fazer 47 anos esse ano. Presidente, hoje, dia 7 de fevereiro, começando os trabalhos, pedir aqui a Deus, né, ao bom Jesus, que conduza essa casa, né, com muita paciência, com muito amor no coração, sem briga, né? Às vezes muita gente diz, eita, os vereadores estavam de recesso. Não, a gente não para de trabalhar. É sábado, é domingo, principalmente esse vereador que dá uma assistência aqui muito na saúde, não tem hora nem horário. Terminando a sessão, já vou viajar. Amanhã de manhã já estarei em Recife, por volta de 7 horas da manhã. Então, esse recesso, a gente tem recesso aqui na casa, mas os trabalhos, Deus, não para. E esse vereador, digo direto, faço porque gosto, viu? Eu me sinto feliz. Segunda-feira eu não viajei, fiquei em casa meio angustiado, porque eu gosto de estar fazendo bem ao povo de São Bento do Una. E quando eu faço bem ao povo de São Bento do Una, eu fico feliz. Dizer aqui ao pessoal da oposição, que ontem estava aí na rede social, também aqui quero agradecer um cara chamado Bizunga. Bizunga é um cara lá de Queimada Grande, que nos procurou. Padre, Padre Fera, você tem como colocar uma indicação? Que aqui na vila ali de Queimada Grande, não tem, nós não pega telefone, às vezes a gente precisa ligar para o SAMU, ligar para o hospital, ligar para a polícia. E esse vereador, por coincidência, eu estou aqui com essa indicação, hoje é dia 7, e por coincidência, essa indicação que esse vereador fez foi dia 8. Dia 8, quer dizer que amanhã vai fazer um ano. Quero aqui agradecer aos 15 vereadores que esse cidadão de bem, que luta tanto por Queimada Grande, que foi candidato, ele veio aqui, a casa aprovou, e aqui a Câmara, o pessoal que trabalha, mandou para lá. Aí quando é no dia de ontem, tem um bocado de gente aí na rede social, prefeito em exercício, que esqueci de falar no seu nome, prefeito que tanto está trabalhando, até pedir aqui que no dia que foi inaugura essas três obras num dia só, para o senhor pedir música no Fantástico, ou então o prefeito que vai exercer, que é Alexandre Batité, né? Que eu nunca vi tanta obra que incomoda a oposição, né? Rapaz, vamos trabalhar com... Não é amor e trabalho? Está trabalhando tanto que está incomodando. Aí ontem, um vereador botou um vídeo que estava no gabinete da deputada, porque eu e a deputada fizemos indicação. Tá certo, vereador. Tá certo, você e a deputada. Mas isso aqui é mérito dessa casa, é mérito seu. Não precisava você ir para a rede social mostrar vídeo. Esse Bizunga, meu amigo, faz 42 dias que ele me ligou.
Padre, você tem como vir aqui gravar um vídeo? Eu disse, não, eu só gravo vídeo depois de feito. Não adianta. Antes de, vai que a empresa vai embora, né, Frank? Aí fica feio pro vereador. Mas, olha, quero aqui parabenizar a Bizunga de Queimada Grande, esse cara que tanto luta lá, e agradecer a casa. Isso aqui, muita gente, não, vereador, vereador aqui está para fiscalizar, para cobrar, feito o projeto que tá, chegou na casa no dia de hoje de vocês, a gente está acompanhando. Agora aqui está com picuinha, foi eu não. Isso é benefício para o povo de Queimada Grande e o povo de São Bento do Una. Aquele povo está de parabéns. Eu fui pegar aqui o discurso do colega Bruno. Agora, eu não, se eu não me engano, foi dia 5 de janeiro. Posso estar equivocado? Então, dia 4, teve uma chuva, que Deus mandou chuva, graças a Deus, muita chuva. Então, eu fiz um vídeo no dia seguinte. Não sei a data, posso estar, vai estar lá no meu Instagram. Quem não me acompanhar, acompanha lá, Padre Fera, né? No meu Instagram. Fiz um vídeo cobrando a Copesa, que aquela lá fazia 60, 90 dias que estava lá. Na segunda-feira o cara me ligou. Padre, e aí? Eu digo, olha, tá aí, tal, tal. Ele veio, imediatamente ele veio para São Bento. Quando ele viu, disse, liguei direto para o secretário André Valença, que aquela obra, prefeito em exercício aqui, no dia que foi quebrada lá, o prefeito Alexandre Baté não sabia. André me ligou e disse, mas padre, quebraram o asfalto. Eu digo, eles me garantiram que não ia quebrar o asfalto. Então quebraram. Então é responsabilidade da Copesa. E dizer ao prefeito agora que está em exercício, entra com um processo contra a Copesa para receber o atraso. Então, o cara disse, eu vou providenciar. Começou a trabalhar. O cara me ligou nesse dia, eu não estava em São Bento. Eu estava, que nem diz a minha esposa, pior de hospital. Nunca gostar tanto de hospital feito eu, porque eu gosto de fazer o bem. Aí estava no hospital, não estava lá. Esse menino da Copesa fez um vídeo e ele lá marcou, esse vereador aqui que está falando, Padre Fera, marcou a prefeitura municipal e marcou o prefeito. Rapaz, sabe o que aconteceu com esse cara? O cara perdeu, transferiram o cara, olha. O cara, rapaz, veio aqui fazer o bem, então vamos trabalhar. Vocês aí da oposição, que tem essa deputada, ela vem, já vamos para dois, ela vai para um ano e dois meses de mandato. Ela já fez o que para São Bento do Una? E duas transferências foi. Rapaz, vamos trabalhar, está começando esse ano. E vocês ficam. Era para você estar aqui, os vereadores de oposição, pegando esse microfone aqui e dizendo: eita, prefeito trabalhador, você está de parabéns. E de parabéns está o prefeito Alexandre Batité, que tirou 30 dias, só tirou 10. Todas as ordens de serviço que estão acontecendo no município, o prefeito está lá. Aí, esse povo tão azuado, que nunca viram tanta obra, eles estão andando doido. Estão indo para grupo de WhatsApp brabo. Rapaz, por que vocês não fizeram? Vocês tiveram 8 anos para fazer. O brilho é do povo de São Bento do Una. Por ter esse prefeito tá aí em exercício agora, você está de parabéns. Porque você faz com amor, faz com trabalho, amor e carinho, está em todo. Uma felicidade. Agora, vá para a igreja mais pedir ao bom Jesus, que é tanta gente. Como é que você tem raiva se as coisas que estão chegando em São Bento é para melhorar São Bento do Una? Um menino aqui de Belo Jardim fez um vídeo, porque é o papel do vereador eu ir lá cobrar. Ele foi lá, botou na rede social da Copesa. Não foi na rede social dele, não. Rede social da Copesa. E ao bom Jesus, mais tarde estamos no Gama, mais ordem de serviço. E vocês... Nós vamos rezar, porque vocês só torcem pro mal.